Aí, som instrumental da confeitaria aqui nessa sexta-feira. Valeu, pessoal. Um rock instrumental bom demais. Então, hoje o programa é sobre ilusionismo. Eu não conheço alguém que não goste. Segundo o Iago, nosso professor de mágica que participa do Calei de hoje, o ilusionismo é a arte de desestruturar a lógica e iludir os sentidos humanos. Para que isso? Para entreter, para encantar, para nos deixar de boca aberta. Isso acontece porque a ilusão é uma arte do impossível, como explica o Felipe, que é mágico desde pequeno. Se a gente queria voar, o ilusionista vem e inventa a levitação, deixando geral com um nó no cérebro. Caramba, como é que o mágico faz isso? Bom, como uma carta, como um coelho ou até uma pessoa desaparece diante dos nossos olhos, tá aí outra característica da magia, desvendar as ilusões e curiosidade de muitos. O Cradinho explica, difícil não é executar a mágica, o que dá curiosidade é o segredo. Vamos falar disso? Vamos falar dessa que é uma das mais antigas formas de entretenimento do mundo? Vamos falar dos perigos, das curiosidades e sobre o que há de novo hoje na mágica. Então, participa comigo, nós estamos ao vivo pela TV Horizonte, pela PUC TV e pelo site da emissora. Você tem dúvidas sobre o assunto ou quer dar a sua opinião? Mande mensagem pelo facebook.com/programa Caleidoscópio TV. Tem também o nosso WhatsApp no número 99642-8473. Se preferir, nos ligue no 3209-0113. E no site da TV você pode ganhar presentes. Saca só! O dia mais esperado da semana chegou! E junto com ele veio também a sua chance de levar para casa uma pizza Bitela com refri 2 litros. Vá no site da TV Horizonte, clique no banner do Caleidoscópio e saiba como participar. Sabe aquele filme que você tá afinzão de assistir? A gente descola um par de ingressos para você ir e levar quem quiser. Acesse o site da TV Horizonte e faça o seu cadastro. Toda segunda-feira tem um ganhador. O próximo pode ser você. Curtiu? Então entra lá na página do Calei, no site da TV Horizonte e se cadastra. Tá cheio de promoção legal. Uma delas é para uma viagem para o Lago de Furnas, em Capitólio. Olha só, fica esperto que a gente vai divulgar mais informações em breve. A gente vai começar o programa e eu quero apresentar aqui para vocês o Felipe. Gente, ele não tá aparecendo, não é porque ele é invisível, não. Hoje o programa é de ilusionismo. É, na verdade, ele tá chegando aqui. Chegou atrasado, trânsito hoje, sexta-feira, tá uma loucura. Felipe. Obrigado, boa noite. Fique à vontade, seu microfone está aqui, cuidado. Felipe, obrigado. Vamos conversar então. Isso é inédito aqui, hein, gente? O entrevistado chega na hora, exatamente. Na hora do programa. Foi combinado, parece mágica, né? Não foi combinado. Boa noite para todo mundo, obrigado pela presença boa de noite. Todos. Obrigado, boa confeitaria. Noite. É, o Felipe Teixeira, gente, ele é ilusionista e palestrante. O Felipe tem 21 anos e é mágico há pelo menos 10. Ele já inventou truques e ganhou campeonatos nacionais e internacionais. Quero saber de você, Felipe, o seguinte, o Google desvenda, né, os truques, é só olhar lá na internet que você descobre, mas isso não estraga a mágica, não tira o interesse e o encantamento das pessoas por ela. Quero saber por quê. Então, exatamente, eu acho que é bem interessante, né? A gente até comenta muito sobre isso, que a tecnologia veio não para destruir a mágica, né? Porque hoje em dia eu fiz alguma coisa diferente, pergunto o Google que ele responde, né? Mas não, a tecnologia veio para agregar a mágica, entendeu? Então, é bem interessante que hoje em dia, né, as mágicas estão ficando também tecnológicas. A gente tem trabalhado muito com o Google, digamos assim, e com os sistemas operacionais, com telefones, smartphones, tablets, né? Então, eu acho que a mágica tem a capacidade de se reinventar e, por isso, ela está sempre à frente do tempo, né? Então, eu acho que é bem interessante isso. É uma forma de se reinventar sempre. Se reinventar sempre, exatamente. Todo dia tem coisa nova na mágica e todo dia tem agregado tecnologia. Tem que agregado fantasias com muitas coisas diferentes. E eu acho que essa é a parte mais interessante da mágica. É o mundo que a gente tem que descobrir todo dia. Legal. Sinal de que a mágica não deve morrer tão cedo, né? Bom, conosco também nessa conversa está o Iago. Ele é mágico profissional, advogado, professor, palestrante, ator, gestor cultural e fundador da Academia Mineira de Ilusionismo e do Centro Cultural de Arte Mágica, o SECAM. Ufa! Muita Tudo coisa. Bem. Um prazer estar Boa aqui noite. Com vocês. Falar sobre ilusionismo. Prazer é todo nosso. Quero saber o seguinte, qual é a diferença entre mágico e ilusionista? Irmão? Olha, é a mesma de cardiologista para médico. Tá? Existe, os dois são médicos. Existe uma corrente mágica que insiste, o ilusionista trabalha com ilusões. O mágico trabalha com ilusões. Não é?
Então, isso é uma coisa que há muito tempo vem sendo discutida na mágica, mas não há diferença nisso. Existe aí um senso comum errado de que mágica é menor e a ilusionismo é maior? Exatamente. Tem uma escola que acha que é mais elegante você dizer que é ilusionista, né? E não mágico. Por que, na sua opinião, Iago, você que está há tantos anos, né, com mágica, por que as pessoas se interessam por ela? É porque a mágica ela sofre naturalmente, o mundo se transforma. E a arte mágica ela segue esse segmento, essa transformação é natural. Não é? Então, nascem essas opiniões e elas vão evoluindo. Antes, os mágicos eram mágicos, depois passaram a ser ilusionistas, depois eles passaram a ser mentalistas, depois eles passaram a ser palestrantes e agora tem uma nova tendência na mágica. Ele não é mágico, ele é hipnólogo. Mas é tudo igual. É tudo igual. Tá certo. Bom, mágica encanta mesmo. Eu sou um fã de magia, de ilusionismo. Eu quero que vocês assistam aí um VT que a gente fez com algumas mágicas, alguns exemplos. Vamos ver? Impressionante essa mágica aí do gelo. Gente, a gente sabe que é ilusão, quer dizer, que não é verdade. Mas a gente fica pensando como é que faz. Quero apresentar agora o Kratin Júnior. Ele tem 28 anos, é mágico e presidente da Academia Mineira de Ilusionismo. O Kratin, pessoal, ele vem de uma família em que o pai é mágico e a mãe e a irmã ajudam na execução. Ele explica que, na grande maioria das vezes, a execução da mágica é o mais simples. A graça está no segredo, ou seja, como é que ela é feita. No entanto, existem algumas mágicas que são perigosas. Quero saber a sua opinião sobre o limite. Qual é o limite da mágica? Até onde ela pode ir? Bom, eu acho que essa questão de limite ela é muito pessoal, como em tudo na vida, né? Essa questão do limite é pessoal. Então, cada um acha de uma forma. Eu, particularmente, eu não gosto muito dessas mágicas que correm risco de vida ou risco de se machucar. Eu acho que a gente existe milhares de mágicas que a gente pode estar executando no lugar dessas. Então, na minha opinião, eu prefiro estar fazendo essas mágicas que não envolvam um risco, assim, um risco real de mágica. Embora muitas coisas que a gente faz, né, no palco, a gente mostra uma aura assim, que realmente está acontecendo um risco muito grande, mas, na verdade, a gente tem o controle da situação. Embora algumas mágicas fujam do controle. A gente já viu na televisão mesmo muita coisa dando errado. Então... Sim. A gente vai mostrar depois, nos próximos blocos, um vídeo de um erro. Para você que cresceu numa família de mágicos, né, o que representa a mágica para você? É uma profissão, mas também é um amor, né, uma paixão. Sim, para mim, eu falo que a mágica é minha vida. Assim, eu comecei desde pequeno, igual você já falou, meu pai é mágico. Então, no meu aniversário de um ano, por exemplo, eles montaram um circo mágico e 8 mágicos se apresentando. Eu entrei vestido de mágico, já com uma varinha, fazendo uma mágica, e a partir daí começou. Com 3 anos, eu comecei realmente a fazer mágica de verdade, né, que a gente fala assim, de verdade. Com 6 anos, eu já tinha uma parte solo no show, né, no show da família Kratin. E aí, a partir disso, a gente continua sempre participando de congressos, tudo está sempre evoluindo. Tá certo. Daqui a pouco a gente vai continuar esse papo, porque eu quero saber que aos 10 anos você começou a cobrar, né, nas suas mágicas, e eu acho essa história muito engraçada. A gente já volta, é rapidinho, te espero.